princípio e o fim. Aquele que é e que há de vir. O Todo-Poderoso. Novamente podemos cantar essa canção. E então é Natal, e o que você fez? O ano termina e nasce outra vez. Nessa época do ano, reflexões surgem dentro de nós. Quantos sonhos realizamos? Alguns planos não concluídos, vitórias que celebramos, pessoas que perdemos. A vida é assim, cheia de altos e baixos, de perdas e conquistas. Mas deixa eu contar uma coisa para vocês. Nem tudo que parece ser o fim realmente é. Posso lhes garantir que na maioria das vezes o fim é apenas o começo. Deus enviou o seu próprio filho para a terra. Ele veio em forma de homem, viveu entre as pessoas, morreu em uma cruz para salvar toda a humanidade de seus pecados. Mas depois de 3 dias, ele ressuscitou. Através de um bebezinho, o menino Jesus. Eu sei que o Natal é Cristo. Eu sei o seu.
cumprimento da mais importante e vital promessa que recebemos. Jesus, o Emanuel, o Deus conosco, que dá esperança ao mundo. Tudo aconteceu na cidade de Belém. Na verdade, começou nas cavernas frias da eternidade, na aurora dos tempos. A promessa foi repetida pelo profeta Isaías, como ele havia falado sobre a vinda do Príncipe da Paz.